ou em três apoios. Aqui vamos nós. Vai tentando amarrar a luta nesse comecinho para tentar ter um pouco de controle. A gente vê que o Vinícius, ele é bem mais alto, né? Ele é 11 centímetros mais alto que o Marco Rolata. E pode sim tentar começar a trabalhar, inclusive, a distância. Ele que passou por uma cirurgia no joelho e já está completamente recuperado, como o Wagner Silva falou. Passou por alguns momentos ruins na vida, mas agora tá aí, ó, para dar a volta por cima. Olha o Marco Rolata como tá indo pra trocação, indo pra cima acreditando. É, o Vinícius não pode deixar o Rolata encurtar desse jeito, fazer o clinch. Tem que tentar manter a distância. Tem a vantagem no alcance, tem que aproveitar isso. O Marco Rolata é perigoso. O Vinícius tenta trabalhar o chute, encaixa o cruzado. Vai pro clinch do Muay Thai. Tenta prender a cabeça ali do Marco Rolata. Ele acaba escapando. Direto de encontro. Cruzadão passa no vácuo mais uma vez. Vinícius agora começa a encaixar os seus golpes. É o Brasil no Bellator. Ele ameaça o cruzado. Até pra gente ouvir aí o seu corner gritando. Entrou agora um cruzado de Marco Rolata. Vinícius está no chão. Ele precisa sair. Ele precisa sair daí. Se controla, Vinícius. Um momento delicado pro brasileiro. Entrou um golpe fulminante. Marco Rolata vai tentando terminar a luta nesse momento. O Vinícius se protege como pode. Que petardo, hein? Uma pancada em cheio. E agora já cai ali na meia guarda do brasileiro. Que golpe espetacular, Wagner Silva. É, foi de uma felicidade enorme o Rolata. Conseguiu encaixar o golpe. Ele é um lutador que encurta muito e vai absorvendo os golpes até conseguir ter a brecha. Achou essa brecha e acertou, derrubando o Vinícius. Vai tentando encurtar a distância. Conseguiu passar a perna, hein? Conseguiu passar, mas escapuliu o golpe. Ele ia tentar um triângulo, mas quase que ele encaixa. Escapuliu, tá escorregadinho aí o Marco Rolata. O Vinícius agora consegue respirar um pouco mais, né? Mas que susto! Passou o nosso Brazuca. 1 minuto e 50 para o término desse primeiro round. Uma luta emocionante que já começa com detalhes um pouco tristes aí para o brasileiro. Ele tenta de novo, ó. Vai tentar ali agora um unlock. Pegou o braço. Pode finalizar. Está tudo acabado para Marco Rolata. Vinícius Spartan. É nosso. Ele finaliza no primeiro round. Tudo acabado para o americano. The heavyweight tournament, Vinícius Spartan Queiroz. Vinícius Spartan Queiroz.